Muito longe, eu não sei se consigo sentir qualquer ki aí da Terra. O que se quiser é enorme, aposto que consegue se focar neles. Ei, vocês aí, o Goku vai usar o teletransporte, aumentem seus poderes ao máximo. Tá. Mas o que é isso? Me parece que estão pedindo ajuda a ele. Eu o encontrei. Pronto, vamos, Vegeta. Hã? O quê? Como assim? Você quer que eu segure a sua mão? Depressa, Vegeta. A Bulma pode ser morta. Você sabe como ela sempre fala bobagem demais, né?